Eita, que você é muito covarde, isso sim. Eu detesto gente que nem você. Muito obrigado, eu serei eternamente grato. Nunca esquecerei da sua ajuda. Até outro dia, Bob. A gente se vê. Ainda falta muito pra vocês. São os mais fracos que eu já vi. Eu vou me tornar um oficial da Marinha! Zoro! Eu sabia, o senhor é forte mesmo. Eu sou